É, você trabalha na Pioneira, há 31 anos, sim. Tudo começou aqui, nas lojas Copel Colchões aqui do Cambuci. Uma promoção que eles estão fazendo em 5 vezes também, esse colchão qual é? Esse é o colchão Excede de Juan, densidade 28, casal, 5 de R$25,90. 5 pagamentos de R$25,90, olha que preço bom. E o travesseiro cervical para você dormir na posição corretinha, saindo por quanto? R$19,00 cada. R$19,00 cada e levando dois você ganha o terceiro grátis. Promoção aqui nas lojas Copel, essa do Cambuci. Fica na Avenida Lins de Vasconcelos, 160 Cambuci. Qual diz que colchão? 0800-1334-33. De segunda a sexta, das 8h30 às 20h, sábado, das 8h30 às 18 horas, domingo não abre. E olha, tem promoção de etiqueta vermelha também. Preços mais baixos ainda. Corra pra cá!